Oi para todo mundo, meu nome é Marcos Souza e esse é mais um vídeo do canal Sons Aleatórios. E hoje eu falo de uma banda britânica que teve o seu auge aí na década de 80, uma das minhas preferidas desse período, que é o Echo and the Bunnymen. Então, Echo and the Bunnymen começou inicialmente como um trio, aí com o Ian McCulloch na guitarra base e vocais, o Will Sergeant na guitarra solo e o Les Pattinson no baixo. Não tinha um baterista inicialmente, isso por volta de 1978, quando eles surgiram, e o que tinha era uma bateria eletrônica chamada Echo, que eles deram o nome de Echo, daí o nome da banda, Echo and the Bunnymen. E em 79 eles debutaram no mundo fonográfico com o single Pictures on My Wall no lado A e Read It in Books no lado B. Porém, só em 1980, no ano seguinte, é que eles lançaram o primeiro álbum. O single chamou a atenção de algumas gravadoras. Ele saiu pelo um selo independente chamado Zoo, de um amigo deles, que era o Bill Drummond, que depois alcançou uma certa notoriedade já no final da década de 80, na virada da década de 80 para a década de 90, na verdade, com o KLF. Mas aqui ele era inicialmente o proprietário desse selo independente e é amigo do Ian McCulloch. O Ian McCulloch teve dois amigos que depois enveredaram pelo ramo musical, além do Bill Drummond, também o Julian Cope, que formaria o Teardrop Explodes, uma banda também bem interessante. E, esqueci de comentar, o Echo and the Bunnymen é uma banda de Liverpool. E que me desculpem os fãs do Jerry and Pacemakers, ou do Rory Storm and Hurricanes, ou qualquer outra banda, ou do Clinic também, mas para mim, depois dos Beatles, a melhor banda de Liverpool é o Echo and the Bunnymen. E também o Teardrop Explodes, que me desculpe também, mas eu prefiro o Echo. E, como eu falei, em 1980 eles lançaram o primeiro álbum, mas antes disso, para conseguir uma gravadora, as gravadoras pediram para eles incluírem um baterista humano mesmo e aposentarem a bateria eletrônica. Então entrou na banda o Pete de Freitas, que se tornou um dos queridinhos dos fãs aí, porque ele era muito maluco, ele fazia umas coisas bem insanas mesmo. E em 1980, então, a banda lançou seu primeiro álbum. Vou pegar ele aqui. Essa maravilha aqui que é o Crocodiles. Essa é uma edição de 25 anos de aniversário do álbum. Então ela tem um projeto gráfico bem legal, aqui é a capa original, a contracapa, aqui o CD. E aqui temos aqui o encarte com fotos da época. E apesar de ter surgido na cena punk e pós-punk, nesse período, o punk e pós-punk estava dominando, o Echo and the Bunnymen tinha um diferencial. Eles eram fortemente influenciados pela psicodelia. Porém, ao contrário de muitos naquela época, principalmente a partir daí dos anos 2000 para frente, várias bandas tiveram influência de psicodelismo, porém eles faziam um som um pouco derivativo. Não que fosse ruim, mas era um pouco derivativo. Com o Echo and the Bunnymen, não. Apesar de eles terem bebido bastante na fonte da psicodelia, eles conseguiram imprimir um estilo único, que não copiava os heróis psicodélicos de outrora. Então aqui, esse Crocodiles aqui é uma estreia excelente, eu considero o segundo melhor álbum deles, aqui no caso, com petardos aí como Rescue, uma das minhas preferidas dele, com excelente trabalho de guitarra do Will Sergeant, e também o Ian McCulloch dando o máximo dele nos vocais, e até mesmo a cozinha do Les Pattinson no baixo, do Pete de Freitas na bateria, que não era uma cozinha exatamente virtuosa, mas aqui deu muito conta do recado. E também eles tiveram aqui o auxílio luxuoso do David Balfe, que era também coproprietário do selo Zoo, onde eles lançaram o single de estreia, nos teclados. Isso tá bem, o trabalho dele nos teclados está bem evidente, por exemplo, na minha música preferida aqui, que é Villiers Terrace.
Essa Villers Terrace, para mim, é a melhor faixa desse álbum aqui, que já é recheada de grandes canções. Também eu cito aqui Monkeys, também, que foi incluído numa coletânea naquela época, no final da década de 70. Pictures on My Wall foi regravada, para constar aqui. A faixa que fecha o álbum, Happy Death Man, também, uma grande faixa. E nessa edição aqui, foram adicionadas as faixas bônus. Temos aqui 3 faixas que apareceriam apenas em singles, que é Do It Clean, um outro grande momento também da banda. Read It in Books, que é o lado B de Pictures on My Wall. E Simple Stuff. Além disso, a gente tem versões iniciais aí de Villers Terrace, Pride e Simple Stuff. Villers Terrace e Pride, que apareceram no álbum Crocodiles, e Simple Stuff em single. E também aqui temos 4 faixas que compõem um EP ao vivo, chamado Shine So Hard. Aqui a gente tem 2 faixas do Crocodiles nesse EP, que é a própria Crocodiles, a faixa título, e All That Jazz. E também temos Over the Wall, que apareceria no álbum seguinte, além de Zimbo, que nunca apareceu assim, uma versão em estúdio, pelo menos que eu saiba não. Então, Crocodiles, um grande álbum de estreia e para mim o segundo melhor álbum do Echo and the Bunnymen. O segundo álbum, lançado no ano seguinte, 1981, que é o Heaven Up Here, uma belíssima capa. Eu não digo que ele seja um álbum ruim, longe disso. Porém, na comparação com o Crocodiles, o anterior, e com o que viria a seguir, que é o Porcupine, ele perde feio. Pelo menos é o que eu acho. Também uma capa belíssima do Heaven Up Here. Contracapa. Por que eu tenho menos afinidade com esse aqui? Que eu acho que as composições estão um pouco mais frouxas aqui do que na comparação com as canções do Crocodiles e dos outros 2 álbuns que seguiriam, aí que eu vou falar deles daqui a pouco. Mas uma das melhores músicas do Echo está presente aqui, A Promise. A Promise, também o Ian McCulloch está tinindo nos vocais, uma das melhores performances vocais dele, e a guitarra do Will Sergeant aqui é simplesmente indescritível, incrível. Eu gosto um fraseado meio gaguejado, às vezes parece até, às vezes lembra até de uma metralhadora. Aqui me lembra, pelo menos. Então aqui, essa A Promise é uma das melhores faixas que o Echo já gravou, com certeza. Além de A Promise, eu citaria aqui a Show of Strength, que abre o álbum. E Turquoise Days, que também tem um início com violão, mas depois passa para um rock mais agressivo. E de faixas bônus aqui a gente tem 5. 4 delas versões ao vivo de músicas que estão no álbum, pelo menos a Show of Strength está aqui como faixa bônus ao vivo. The Disease, que também faz parte do álbum. All I Want, igualmente. Agora, Zimbo aparece uma outra versão ao vivo aqui, mas não é a mesma versão do Shine So Hard que está no Crocodiles. E temos aqui também de faixa bônus uma canção que apareceu apenas em single, que é Broke My Neck. Eu acho que não está à altura dos outros singles, pelo menos é o que eu acho. Felizmente as coisas melhoraram bem com o terceiro álbum, o Porcupine, de 1983. Com uma capa igualmente belíssima, eles num cenário surreal aqui, que é se não me engano, um glaciar na Islândia, perto de um geyser ou coisa assim. E um instrumento que ganha destaque aqui nesse álbum é o violino. O violino maravilhosamente tocado, desde a primeira faixa, que eu considero a melhor aqui do álbum. Aqui o encarte do Porcupine. Mais aqui para vocês verem. Então, a faixa que abre o álbum, que é The Cutter,
que eu acho sensacional a introdução dela com o violino e a batalha do violino com os demais instrumentos aqui. E também The Back of Love também tem um ritmo contagiante também e uma guitarra do Will Sergeant bem sacada. Também a faixa título também eu acho ótima. E Gods Will Be Gods igualmente também. Então aqui os músicos estão, acho que, num dos seus melhores momentos. Agora, em termos de faixas bônus, aqui dessa edição aqui de 25 anos do Porcupine, em relação às outras edições do Crocodiles, do Heaven Up Here, do Ocean Rain, do Echo and the Bunnymen, eu acho que é mais fraquinha aqui, porque tem só duas canções que não fizeram parte do álbum: Fuel, que era até então inédita, e Never Stop, também com o violino tomando conta aqui da canção, que são as únicas que não fazem parte do álbum, porque as demais são versões alternativas de canções que estão no álbum. Não acho isso tão interessante. Temos aqui The Cutter, My White Devil, Porcupine, Ripeness e Gods Will Be Gods. Todas elas aqui canções que fazem parte do álbum. Mas uma grande retomada aqui, considerando... Deu uma decaída aí com Heaven Up Here, uma pequena decaída, mas voltou com tudo no terceiro álbum, Porcupine. Mas a obra-prima do Echo and the Bunnymen, na minha opinião, é o quarto álbum deles, de 1984, Ocean Rain. Isso aqui é uma preciosidade. Facilmente aí no top 5 de melhores álbuns de rock britânico da década de 80, é um item obrigatório, com certeza. Aqui com instrumentações de quarteto de cordas e orquestrados aqui, maravilhosos, que se casaram muito bem com as canções. E aqui, para mim, também é um álbum com uma influência psicodélica bem forte. Daisy Silver, que abre, já com alguns fraseados de guitarra e depois uma orquestração maravilhosa. Nocturnal Me, também com um trabalho de violão e guitarra fantástico. Crystal Days, The Yo-Yo Man, também com uma faixa meio com um toque meio orientalista, lembra um pouco ali o George Harrison. Thorn of Crowns, também que para mim é uma das faixas mais belas do Echo and the Bunnymen, e que ela dá umas paradas assim, ela dá uma silenciada e depois explode, e aqui talvez seja a melhor performance vocal do Ian McCulloch aqui em Thorn of Crowns. A baladaça The Killing Moon abre o antigo que seria o lado B aqui. Essa The Killing Moon tocou bastante até em rádios especializadas em rock, e é uma das músicas mais conhecidas do Echo, e com justiça uma das mais celebradas, vamos dizer assim. E a faixa a faixa título que fecha o álbum, é simplesmente, acho que talvez o ponto mais alto do Echo and the Bunnymen, da carreira do Echo and the Bunnymen. É linda, simplesmente linda. E merece ser ouvida, mesmo para quem não é muito fã de psicodelia, de músicas com arranjos orquestrais, mas essa aqui não tem como não gostar. Depois de faixas bônus, a gente tem aqui Angels and Devils, que saiu como lado B de um single. Depois temos algumas sessões que eles fizeram para um programa de televisão chamado Play at Home, The Life at Brian's. Tem uma versão maravilhosa de All You Need Is Love dos Beatles, aqui, onde o Will Sergeant toca cítara. Sim, cítara. Depois temos 3 canções do álbum aqui nessas sessões, que é The Killing Moon, The Killing Moon e Silver, e 2 do primeiro álbum. Temos Stars Are Stars e Villiers Terrace, todas versões maravilhosas. E temos aqui por fim nas faixas bônus 2 canções ao vivo num evento que o Bill Drummond organizou para eles no dia 12 de maio de 1984, que chamou de Crystal Day, um show que o Echo and the Bunnymen fez esse dia. E aqui temos My Kingdom e Ocean Rain, ambas presentes nessa obra-prima aqui. Só que depois de 1984, depois de eles lançarem esse álbum aqui, eles decidiram dar uma parada. A banda estava esgotada e eles estavam com alguns problemas de relacionamento, em especial o Pete de Freitas, que saiu
em 1985, montou uma banda aí chamada Sex Gods, chegou a excursionar aí nos Estados Unidos, mas ele voltaria em 1986 para participar do 5º álbum da banda. Nesse período, como eles não lançaram nada, eles ficaram 3 anos sem lançar álbuns de inéditas, foi lançada uma coletânea chamada Songs to Learn and Sing. Essa aqui. Ela tá quase que obsoleta para quem tem essas versões aqui de comemorativas de 25 anos, porém tem uma canção aqui que não sei como, escapou aí de estar presente nessas edições comemorativas e está aqui nessa coletânea, que é The Puppet. Então, todas as outras canções aqui estão presentes nos demais álbuns, mas The Puppet ficou de fora, não sei porquê. E, como eu falei, o Ocean Rain de 84, somente em 1987 que eles lançariam um outro álbum, um que eu considero injustiçado. Ele foi bastante malhado pela imprensa na época, eu lembro bem disso, eu tinha uns 14 anos mais ou menos, eu lembro bem, que é o auto-intitulado Echo and the Bunnymen, esse aqui. É claro que na comparação com os outros, ele perde também, assim como o Heaven Up Here. Aqui. Mas é um álbum que eu tenho bastante carinho por ele. Bem mais do que o Heaven Up Here, no meu caso. Aqui. Problema desse álbum é que ele foi lançado já quando a banda estava num processo de estranhamentos. Ao que parece, os integrantes já não se suportavam, tinham problemas em ficar excursionando, fazendo shows e se encontrando em estúdios, tudo. E com isso o álbum tem uma certa carga de tensão. Mas eu destaco aqui canções que eu adoro. Por exemplo, The Game, aqui abre o álbum, uma música que eu gosto muito. O pessoal já acha que ela é meio capenga, mas eu acho que ela é boa sim. Outra que eu gosto, Lips Like Sugar, essa fez um certo sucesso na época. E também eu gosto de Bombers Bay. É claro que essa Bombers Bay, comparada com as do Ocean Rain do Porcupine, é bem inferior, mas é uma canção que me agrada bastante. E uma que eu adoro, Bad Bugs and Ballyhoo. Essa para mim é fácil, a melhor faixa do álbum. Aqui o Pete de Freitas, dificilmente ele tinha um destaque, mas aqui nessa faixa em especial, a bateria dele ganha um bom destaque. E infelizmente, em 1988, no ano seguinte, o Ian McCulloch saiu do Echo and the Bunnymen e eles não acabaram com a banda. Eles convocaram um irlandês chamado Noel Burke para ser o vocalista da banda. E nesse meio tempo aí, o Pete de Freitas, ele sofreu um acidente, morreu, se não me engano, acho que em 89, infelizmente, e não deu tempo dele participar do mico que foi Reverberation, que foi lançado em 1990, que é o Echo and the Bunnymen sem o Ian McCulloch. E o Ian McCulloch também lançou, se não me engano, acho que 2 álbuns solos que não foram muito bem recebidos, porém ele só foi se juntar à banda em 1997, quando eles retomaram a carreira aí com Evergreen. Depois a banda continuou com diferentes formações. O Les Patterson saiu acho que em 1999, se não me engano. O único integrante que participou de todas as formações do Echo and the Bunnymen é o guitarrista Will Sergeant, até hoje. E o Echo and the Bunnymen, hoje em dia, ele não é citado muito como influência. A gente não vê o pessoal falar muito que o Echo and the Bunnymen é influência para bandas atuais ou mais recentes, mas é uma banda que merece todo o respeito. É uma coisa que eu acabei esquecendo de falar. Eu gostaria muito que no Echo and the Bunnymen, nesse aqui, eu não falei das faixas bônus dele, ó, a memória minha tá ficando fraca. Aqui a gente tem o single Bring on the Dancing Horses, que foi lançado logo após o Ocean Rain, uma grande canção também, com um belo videoclipe. Procure no YouTube o videoclipe de Bring on the Dancing Horses. Temos aqui versões iniciais de The Game e Bad Bugs and Ballyhoo. Over Your Shoulder, que saiu, se não me engano, em single. Uma canção inédita, Hole in the Holy,
e uma cover dos The Doors, chamada Soul Kitchen, que até então também estava inédita. Mas eu gostaria que aqui, e acredito que tivesse espaço para isso, tivesse sido incluído um single que eles gravaram para o filme The Lost Boys, Os Garotos Perdidos, aí um filme ícone da década de 80. Eles gravaram um single com uma cover de People Are Strange do The Doors e de Run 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 do Velvet Underground. Eu acho que caberia muitíssimo bem que essas duas covers, essas duas versões, estivessem presentes aqui nessa edição aqui. Infelizmente não estão. E apesar do Echo and the Bunnymen ter feito álbuns dignos na década de 90 e 2000, mas não se compara aos álbuns que a formação clássica aí gravou, sem dúvida. E lembro a vocês que toda terça-feira tem vídeo novo aqui no canal. Por hoje eu fico por aqui. Vejo vocês na próxima terça-feira. Até lá!